Fala, meu povo, bom dia aí, pessoal do Paulista Off-Road. Estamos aqui para fazer a temida pistinha de Taubaté. Hoje minha namorada tá encarando pela primeira vez a pistinha de Taubaté e eu falei para ela, hoje ela passa a amar ou ela passa a odiar o rally. E aí, amor, tá pronta? Pronta, tá sempre. Ansiosa? Bora. É isso aí, Cleiton. Nós vamos fazer um treininho aqui, já vamos largar e aí depois vamos gravar o vídeo para ver como é que ela, o que ela tem para falar da prova, beleza? Valeu, galera. Fala, meu povo! E aí? Ó, fizemos a prova, foi sensacional, deu muita saudade da pistinha, foi muito legal, a prova tá muito técnica, as referências estão batendo certinho, entendeu? E aí, amor, o que você tem pra me dizer agora? Eu ainda tô tentando colocar meu cérebro no lugar, porque, meu Deus, o que é isso? Mas é bem legal. Meu, valeu muito a pena, recomendo, espero que todos façam a prova, foi muito bacana mesmo, valeu, Cleiton, parabéns por mais essa edição do Paulista Off-Road, da pistinha do treino. Para quem tá pretendendo se aprofundar no rally, eu sugiro fazer essa prova, essa etapa da pistinha de Taubaté, porque ela é sensacional. É o inferno aqui na terra pro rally off-road. Valeu, galera. Obrigado, Cleiton. Até mais, até uma próxima.